Aí, vamos embora, então. Oi! Oi, Ruben! Oi, Miguel, Ruben! É tu bá? É tu bom, senhor, te imagino? É tu bom, terreno, que bate querido o meu ué? Com bate que ganha play? Tu me atalhado? É com barra que não gula? Teca, mano. Ano bom, se não ia ser, Gino? Meron ba akong di alam? Meron ba akong kailangan malaman?